Melhor jogador do ano, Luka Modric. Todos esses prêmios que eu recebi são fenomenais. Nos últimos 10 anos, Ronaldo e Messi dividem a bola de ouro. É você! It shouldn't bother me. I've had my share of fame. You know my name. Mas pra mim aí tem uma tristeza. Eu penso nessa final todo dia. I would get by. Domina ainda.